Então, gente, hoje eu vou gravar um vídeo de jogo de moto, Moto Brasil. Esse daqui que tá aqui, ó. Esse que tá aqui em cima. Jogo aqui pra mostrar pra vocês. Esse jogo é bem top, tem uma XJ. Até que gostei dele jogo. Mas não é muito bom não. É até bom, tem XJ, tem Bis, XRE, XJ, Titãs, 51.000, não sei o que, nunca nem vi essa moto, 12.000, Pop e a C6. Eu vou ir com a XJ. Tá vendo, gente? Do tanto que o trem que é.
Então,